Havia um tempo em que eu carregava o peso dos deveres, das palavras dos outros, o peso do camelo que se ajoelha no deserto e diz: põe em mim o teu fardo. Dá-me, Senhor, não aquilo que conforta, dá-me o que resta. Depois que os homens escolhem o abrigo, dá-me a estrada que ninguém deseja seguir. Não peço descanso, peço ressignificado. Enquanto muitos procuram paz, eu pedi vertigem. Enquanto muitos desejam certezas, eu escolhi o salto. Sabia que a altura não mata o homem. O que o destrói é nunca ter ousado cair. E então o leão rugiu no deserto: eu quero. Não mais tu deves, mas a vontade sagrada de si mesmo. Não mais o rebanho, não mais o abrigo, mas o dragão que se enfrenta para conquistar a própria liberdade. E então compreendi que viver sem risco é morrer lentamente, que o espírito só se torna livre quando destrói seus próprios grilhões. Dá-me o peso do impossível, dá-me o frio antes do salto, que eu veja o abismo abrir-se sem baixar os olhos. Se a vida exige coragem, então queima em minha vontade, pois o homem não nasce forte, ele se torna a necessidade. E então compreendi que viver sem risco é morrer lentamente, que o espírito só se torna livre quando destrói seus próprios grilhões. Dá-me o peso do impossível, dá-me o frio antes do salto, que eu veja o abismo abrir-se sem baixar os olhos. Se a vida exige coragem, então queima em minha vontade, pois o homem não nasce forte, ele se torna necessidade. Olhou de volta e eu não desviei, porque quem luta com monstros deve cuidar para não se tornar um. Mas quem nunca lutou já é a sombra que o monstro projeta. Eu não buscava glória, nem medalhas, nem salvação. Buscava apenas não fugir de mim mesmo, porque o medo, quando evitado, cresce, mas quando atravessado, transforma. E toda noite perguntava o que resta de um homem quando tudo lhe é retirado. Dá-me o caminho mais duro, dá-me o céu antes da queda, que eu aprenda no vazio o valor da existência. Não quero uma vida segura, quero uma vida desperta, pois só quem encara o medo descobre a própria força. Busca conforto, o homem desperto busca transformação, porque aquilo que desafia também revela, e aquele que atravessa o caos
já não teme a si mesmo. A criança que nasce do leão não carrega o peso de ontem. Ela apenas joga, cria novos valores. Diz sim ao eterno jogo do mundo. Houve um tempo em que eu pedia respostas. Agora peço resistência. Houve um tempo em que queria segurança. Agora sei, a alma só amadurece na borda do precipício. E quando o mundo vacila, eu permaneço. Não porque seja invulnerável, mas porque aprendi a caminhar dentro da tempestade. Viverei este instante como se quisesse vivê-lo eternamente. Esta é a minha vontade de potência. Dá-me o peso do destino, dá-me a noite sem retorno, que eu salte mesmo tremendo e encontre força no tombo. Se existe um Deus acima, Ele vive no homem que ousa, pois o espírito se eleva quando abandona a própria prisão. E no silêncio depois da queda, eu entendi: coragem não é ausência de medo, é olhar o vazio e ainda assim dar o passo. Porque se este momento voltasse para sempre, eu voltaria a saltar sem hesitar. Torna-te aquilo que és, torna-te aquilo que és.